pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel e hoje a gente vai botar o celular dentro da geladeira, me dá aqui. E eu estou aqui com o meu amigo Davi. Oi! Bora botar dentro da geladeira. Bora deixar ele aqui dentro e eu vou fechar. Então, gente, vocês ficaram com o vídeo. A gente vai finalizar. É isso. Dá um tchau pra eles. Tchau! Tchau, pessoal!